Olá, veja os destaques de hoje do nosso programa. A Associação Goiana dos Avicultores promove a Semana do Ovo para divulgar a importância desse alimento para a nossa saúde e também para a economia. E vamos mostrar um trabalho de pesquisa com galinhas poedeiras na Escola de Veterinária em Goiânia. Pecuaristas se preparam para imunizar o gado contra a febre aftosa. A campanha de vacinação vai ser em novembro. E a estiagem é motivo de preocupação no campo. O plantio da próxima safra já está atrasado por conta da falta de chuvas. Vamos mostrar também os bastidores do torneio leiteiro de Piracanjuba, que este ano, por conta da pandemia, precisou ser realizado com algumas adaptações. Tudo isso e muito mais agora no Agro Record. Seja bem-vindo ao Agro Record. Olha, uma competição muito interessante e curiosa a gente vai te mostrar agora. O torneio de gado leiteiro. Há 7 anos, o Reinaldo organiza o evento que já é bastante conhecido na região de Piracanjuba. Mas por causa da pandemia, esse ano foi preciso que acontecesse de um jeito diferente. A Revana Oliveira foi até a cidade acompanhar como foi o preparo para esse torneio. São 4 dias de competição. 6 animais disputam o título de maior produção de leite. O número de participantes esse ano foi reduzido por causa da pandemia. A primeira ordenha aconteceu na tarde de quinta-feira. São 10 ordenhas, descarta a maior, que tem o maior volume de leite. São a somatória de 9 ordenhas. E a vaca que produz mais leite é que leva o primeiro prêmio. Nós vamos pagar do primeiro ao quinto lugar. O leite é retirado e pesado. O resultado vai para um software para contabilização final. Vai ter o nome das vacas, a cidade de qual ela veio, fazenda, o proprietário que está presente, o responsável e tudo e todas as pesagens que a gente efetuou durante o torneio. Entre as vacas, Dalila, de 11 anos, chama a atenção. O tamanho do Uber projeta uma expectativa de mais de 30 quilos de leite em cada uma das 3 ordenhas diárias do torneio. A gente está com o objetivo é se ela bata o recorde goiano, que é 107 quilos. Não é fácil, você conseguir uma marca dessa não é fácil, não é qualquer vaca que produz. Comidinha na boca, vento fresco, carinho na hora da ordenha para o leite descer. São algumas das regalias em troca da boa produção. Às vezes você chega com a comida para o animal, ele não quer aquilo, você tem que procurar o que o animal quer, porque o que faz a vaca produzir leite é a alimentação. O Edson, na verdade, é amigo do dono da Dalila. A vaca dele é a Lamparina, que participa pela primeira vez da competição. Além de todos os cuidados que as vacas recebem, os bezerros também acompanham elas durante todo o torneio. Isso é justamente para evitar que elas fiquem estressadas. E a gente pode observar, olha só o carinho dela com a cria. O dono da vaca vencedora não só leva o prêmio de R$22 mil, mas abre caminho para um mercado em genética. As vacas aqui são vacas de genética muito alta, vamos dizer assim. Então todas as vacas aqui são vacas que eles dão sequência nela. Elas são colhidas delas os oócitos e vendem os embriões delas. O evento, embora com público reduzido, é uma atração para os amantes da pecuária de leite. Quanto melhor o animal tem em questão de desempenho nutricional, físico e consegue produzir, sequentemente o animal consegue ter uma genética muito boa, né? Então assim, ela, por exemplo, é um animal que ainda vai ter uma lactação melhor ainda em questão do trato, consequentemente consegue sim ter crias melhores. Bom, depois da ordenha, é hora de descansar. E esse descanso é feito da seguinte maneira. Olha, a vaca fica deitada numa cama de palha de arroz, com alimentação sempre disponível. E, claro, a temperatura é muito importante. Por isso, tem sempre um climatizador, sempre em frente a esses animais. O detalhe é que todas as vacas chegam no local da competição cerca de 4 dias antes. Isso para reconhecer o território. Em locais onde elas não conhecem a rotina, a produção de leite é bem menor. É claro, tem o banho, muitos por dia, mas a vaca não pode sair para nenhuma atividade se ela estiver ruminando. Ela precisa concluir todo o processo para a completa absorção dos nutrientes do alimento. A América está pronta para se refrescar, no mínimo 12 banhos de mangueira por dia.
e também à noite. Os cuidadores se revezam. Os cuidados é diurno, dia e noite, não tem assim um limite de banho. Você viu que o animal está meio ofegante, é banho. No mínimo uns 12, 13 banhos por dia. E isso à noite também. Cada litro ou quilo de leite aqui é levado muito a sério. E por isso, as vacas é que determinam como o trabalho acontece. Quem manda na gente é ela. Mais bacana disso tudo aí é ver o cuidado deles com os animais. Eles fazem com prazer, com carinho, cuidando do bem-estar dos animais também. Olha, aproveitando a Semana do Ovo, nosso mito ou verdade de hoje é sobre ele mesmo, o ovo. Muita gente acha que o ovo caipira é mais saudável que o de granja. Mas será que isso é mito ou é verdade? Responde aí, já já eu te conto a resposta. Olha, a Associação Goiana dos Avicultores promoveu a Semana Nacional do Ovo. O evento foi realizado pela internet e reuniu especialistas na área de produção e alimentação. O presidente da associação, Cláudio Faria, mandou um vídeo pra gente. Vamos ver. Foi uma semana muito importante, é uma valorização de quem realmente tem valor, né? Que é o produtor rural que está ali no campo, né? Centenas de produtores produzindo ovo com seu esforço, apesar de uma escassez hoje das matérias-primas principais para a alimentação das aves, que é o milho e é o farelo de soja. Nós estamos nos virando os 30, mas estamos mantendo o ovo, o abastecimento do ovo na mesa do consumidor, gerando riqueza, gerando saúde e gerando desenvolvimento e empregos. E agora o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Com a missão de melhorar a qualidade de vida no campo, o Senar Goiás investe em capacitação, treinamento, assistência técnica e gerencial, ações sociais e saúde. Um dos programas em destaque é a ecoterapia, que apoia a implantação de centros de reabilitação através do cavalo. Recentemente, 3 centros de ecoterapia ganharam o reforço de novos animais. A Fernanda Almeida, coordenadora técnica do Senar Goiás, vai contar para a gente essa novidade. Fernanda, seja muito bem-vinda e conta para a gente como é que foi a iniciativa da doação dos cavalos e quais os municípios que foram beneficiados. Oi, Juliana, tudo bom? Essa iniciativa aconteceu, foi viabilizada por meio da Associação Brasileira dos Criadores de Cavalo Manga Larga Machador, Embratur e do Projeto Pátria Amada. Esse grupo doou os cavalos Andi Brasil, que generosamente doou os cavalos para os centros de ecoterapia aqui de Goiás. 7 animais foram destinados, 3 para o município de Goianésia, 2 para o município de Caçu e os outros 2 para Santa Rita do Araguaia, para poder fortalecer a nossa equipe aí, nosso preciosa ferramenta de trabalho, que é o cavalo, dentro dos centros de ecoterapia, para poder trazer benefícios aí para todos os centros e para todos os praticantes. E fortalecendo também, até uma medida de fortalecimento da retomada, a volta dos atendimentos presenciais pós esse período de quarentena que nós tivemos aí. Tivemos suspensão dos atendimentos e agora os centros estão retomando com força total, junto com esse reforço aí, que foram esses animais da raça Manga Larga Machador, doados aí com muito carinho. Qual que é a importância do programa de ecoterapia e de incentivos como essas doações de animais para a manutenção das atividades desses centros, já que é um trabalho emocionante, maravilhoso e traz um benefício muito grande para quem precisa fazer esse tipo de terapia, né? Ah, sem dúvida. Esse benefício é de extrema importância, visto que hoje nos centros que o Senar apoia, são 36 centros ativos pelo Estado, mais de 1.200 praticantes recebendo essa terapia semanalmente, dá um fluxo aí de quase 4 mil atendimentos mensais. Então, cada vez que a gente recebe um reforço, seja uma doação de animal, seja um trabalho voluntário, ou doação monetária, financeira, é extremamente importante para estar mantendo as ações dos centros de ecoterapia, porque o atendimento ecoterápico que chega ao público final, que é a pessoa com deficiência ou necessidade especial, é totalmente gratuito. Então, é extremamente o envolvimento da comunidade, abraçando a causa da ecoterapia para a gente continuar transformando vidas através dos cavalos por meio da ecoterapia. Muito obrigada pelas informações, um trabalho assim, né? Momentos desses que deixam a gente ainda mais grato pela existência do nosso agro. Obrigada, viu? Eu que agradeço, um abraço a todos, muito obrigada, até mais. E esse foi o nosso quadro Senar Goiás, do campo à cidade.
E você vai ver ainda hoje uma reportagem especial sobre a importância do ovo para a nossa saúde e, claro, para a economia. E a seguir, por conta da falta de chuva, o plantio da próxima safra já está atrasado. Você vai ver já já. Já voltamos com o nosso Agro Record, agora com um assunto seríssimo e que está preocupando demais os nossos produtores, né? Por conta da escassez de chuva, o plantio da próxima safra ainda não começou na maior parte do estado de Goiás. E hoje nós recebemos aqui no estúdio Leonardo Machado, que é coordenador do Instituto para o Fortalecimento da Agropecuária em Goiás, o IFAG. E nós já estamos quase no final de outubro. Em muitas regiões o plantio não começou, o atraso já é bem significativo, né? Seja bem-vindo. Muito obrigado, perfeito. De acordo com alguns institutos de pesquisa, né, o atraso já é um dos maiores dos últimos 10 anos, porque é um atraso praticamente em todo o país. Todo o país hoje se encontra com atraso no plantio da nossa soja. Certo. A gente tem a região sudoeste, onde tem a safra de soja, e depois a safrinha, né, onde se planta principalmente o milho. Pode ser que não haja tempo suficiente para essa segunda safra. Acaba que mexe no bolso do produtor e depois para ele escoar essa produção e agora pode ser que ele não tenha essa produção. Perfeito. Todo esse atraso ele impacta diretamente no que a gente chama de janela de plantio. O produtor precisa antecipar muito a sua área de soja para que a janela da safrinha ela seja muito, muito bem feita. E aí a gente consiga aproveitar as chuvas no meio do ano que vem. Então, o produtor hoje se preocupa no plantio dessa soja. A expectativa é agora que essas chuvas elas retornem agora nessa segunda quinzena de outubro para que o produtor tenha tempo de fazer a sua soja de uma forma correta, num plantio certo, para obter boas produtividades e ainda permita o plantio da segunda safra, do milho safrinha, do sorgo, do girassol, que são opções que o produtor tem para essa segunda safra. Nós somos um dos maiores produtores de grãos do Brasil. A gente tem imagens aqui, ó, mostrando, né, a nossa safra sempre muito, muito boa, muito cheia. Pode ser que algumas pessoas se arrisquem a plantar, mas quais são os prejuízos? O principal prejuízo é o replantio, né? Ou seja, você fazer pela uma segunda vez esse processo tão importante. Você gasta mais com insumo de semente, os tratos culturais para esse plantio, que também não são baratos, e acaba impactando diretamente no bolso do produtor. Então, o que a gente sempre recomenda é que mesmo nessa questão da pressa de plantar, que é necessário, utilize aquelas questões de você plantar somente quando tem um solo com boa capacidade de umidade, que permita uma germinação eficiente e que perceba que as previsões apontem as chuvas constantes, para que a gente não tenha perdas, né? Que a gente não tenha problemas em relação à nossa safra de soja, que a expectativa é um crescimento bastante importante da nossa produção nessa safra 2021. É realmente preocupante, né? Como é que esse produtor ele pode se planejar? Porque a gente precisa, né, agora de chuva, nós acabamos de entrar na segunda quinzena deste mês, a qual a gente ficou esperando muito por causa da previsão do tempo, né? Vários profissionais estiveram aqui no Agro Record falando disso. Como é que esse produtor pode se organizar? Até porque quem está assistindo agora fica coração na mão, né? Não sabe o que faz, até porque já investiu, já gastou, já tratou a terra. Perfeito, né? O planejamento ele já praticamente já fez. Ele comprou sua semente, ele está com a sua semente armazenada, todos os tratos que ele precisava fazer antes do plantio ele já fez. E o momento agora é observar as previsões climáticas mesmo, né? Ou seja, são várias previsões que apontam aí a quantidade de chuva, olhar mesmo como que está o solo, né, constante após algumas chuvas que vêm porventura ocorrer, para que tomem a posição correta e acompanhe o que a técnica aponta, né? Muitos, dependendo do solo, né, a técnica aponta entre 30 e 50 milímetros de chuva para anteceder nosso plantio. Então, é exatamente isso que o produtor tem que fazer no momento. É acompanhar as previsões, buscar as boas informações para que ele faça um plantio correto, um plantio perfeito, que propicie uma boa produtividade. Muito obrigada pelas informações e torcer para que esse produtor, quando conseguir plantar, a gente espera aí que pelos próximos 15 dias, pelo menos, já possa começar o plantio, né? Não tenha tantos prejuízos, porque já é prejuízo esse atraso, né? Com toda certeza. Muito obrigada, viu? Olha, gente, as exportações de carne de frango registraram queda no mês de setembro. A baixa é de quase 5%, viu? O volume total exportado pelo Brasil registrou queda no mês passado. Segundo informações do CPEA, o motivo desse recuo está na diminuição dos embarques aos dois principais destinos da carne de frango brasileira, China e Arábia Saudita. Já no mercado interno, colaboradores relataram que as vendas seguem firmes, o que, somado à disponibilidade limitada de certos produtos, mantém em alto os preços domésticos do corte da carne de frango.
Alguns agentes, aliás, estão com dificuldades para fechar novos pedidos para atender as demandas externas. De acordo com a Secretaria de Comércio Exterior, foram embarcadas 345 mil toneladas no mês de setembro. Volume 4,8% abaixo do observado em agosto e 2,3% menor que o mesmo período do ano passado. Vamos agora para a resposta da nossa primeira pergunta sobre mito ou verdade aqui no agro. O ovo caipira é mais saudável que o de granja? Gente do céu, para surpresa de muita gente, isso é um mito. Segundo especialistas, os nutrientes são os mesmos no ovo caipira e no ovo de granja. Agora a gente vai mostrar para você aqui os cursos oferecidos pelo Senar Goiás. Tem curso de avicultura de corte para você que está em alta, hein? Vai ser do dia 26 até o dia 28 de outubro. Tem 16 vagas, a carga horária é de 24 horas. Tem mais informações do Sindicato Rural de Buriti Alegre. E se você está interessado em fazer um curso voltado para bovinicultura de leite e qualidade do leite, está na hora. Esse curso do Senar é para Mairiporá, Ivolândia e Cachoeira de Goiás. O curso é rápido, do dia 22 e dia 23, tem 16 vagas e a carga horária é de 24 horas. Tem mais informações para você lá no Sindicato dos Trabalhadores Rurais. E tem curso diferente esse, ó. Curso de artesanato trançados em fitas. Dia 20 até o dia 23, são 12 vagas, são 32 horas para você aprender bastante. Tem mais informações do Sindicato Rural de Moçâmedes. Lembrando que todos esses cursos do Senar são gratuitos. Aproveita! Olha, ainda hoje eu vou mostrar para você, numa reportagem especial, por que o ovo virou queridinho na mesa do brasileiro. E a seguir, pecuaristas se preparam para a campanha de vacinação contra a febre aftosa. A gente volta já. Já estamos de volta com o Agro Record e é muito bom ter a sua companhia. Agora a gente vai juntos para mais um mito ou verdade, mais uma pergunta relacionada ao ovo. O que a galinha come? Será que pode influenciar na qualidade do ovo? Será que isso é mito ou será que é verdade? Aquele ovo mais esbranquiçado, aquela gema mais vermelhinha, será que tem a ver com o que a galinha come? Eu te conto já já. Olha, a segunda etapa de vacinação contra a febre aftosa vai ser em novembro, mas o pecuarista já precisa ir se preparando para imunizar o rebanho bovino e também bubalino em todo o estado. Lembrando que em 121 municípios goianos também é preciso vacinar contra a raiva animal. O Alexandre é veterinário e também pecuarista. Ele cria 250 bovinos nesta fazenda em Anápolis. E quando chega a época de vacinar o rebanho, o pecuarista já prepara tudo para garantir a saúde dos animais. A gente faz com a maior alegria, né? Sabendo que a gente está contribuindo para o estado, para o município, para o estado, para o país. Então, para a gente é uma alegria muito grande poder ajudar a controlar essa doença tão complicada para a gente, né? Em todo o estado, 10 milhões de bovinos e bubalinos de 0 a 24 meses devem receber a dose da vacina contra a febre aftosa. O pecuarista precisa vacinar o rebanho bovino e bubalino em 246 municípios goianos contra a aftosa. Já em 121 municípios aqui do nosso estado, a vacinação contra a raiva animal também é obrigatória. Renan, agora é a segunda etapa da campanha de vacinação contra a febre aftosa, ou seja, são bovinos e bubalinos de 0 a 24 meses. Qual a importância de manter o calendário vacinal do rebanho atualizado? Sem contar no aspecto sanitário de manter essa característica no nosso rebanho, a gente tem ainda a segurança. Num tempo em que as barreiras comerciais são tão fortes, eu acho que assegurar a qualidade do produto que a gente tem aqui dentro do estado de Goiás é fundamental. Uma área que gera tantas divisas para o estado. Os cuidados que a gente redobrou aqui por conta da pandemia são relacionados mais à entrega da declaração. Neste ano agora, os produtores que possuem mais de 150 animais, obrigatoriamente eles têm que fazer a declaração pelo meio eletrônico no Sidago. Já a vacina contra a raiva é para animais de 0 a 12 meses. A raiva, ela existe já na natureza, quando a gente tem um trabalho muito forte sobre os morcegos, né, que a gente fala que são os vetores de raiva em muitos casos.
Então a gente não consegue desenvolver um trabalho como a gente desenvolve numa condição de aftosa, que são só os bovinos, por exemplo, os bubalinos, que são acometidos por essa doença. Outras espécies também, mas principalmente essas espécies. Então a gente não consegue fazer um trabalho de erradicação dessa doença, já que ela existe na natureza. Então por isso que a gente faz um trabalho de controle. Então por estudos ao longo do ano, a gente identifica que nesses municípios existe uma prevalência maior do vírus da raiva, e aí é onde é que a gente tenta atuar controlando essa doença, mantendo ela em níveis baixos. Se o produtor não vacinar o rebanho, bom, não consegue, por exemplo, nem fazer o movimento, movimentar esses animais, não consegue emitir a guia de trânsito animal, não é verdade? Correto. E isso vale tanto para o produtor que estiver, vamos dizer, comprando ou vendendo. A partir do dia 1º, quem não tiver entregado, feito a vacina e declarado, fica impossibilitado de fazer a guia como venda ou como compra. A campanha vai acontecer durante todo o mês de novembro e o pecuarista tem que entregar a declaração no máximo até o dia 7 de dezembro. Quem não imunizar o rebanho pode ser multado. R$ 7,00 por cabeça para quem não fizer a vacinação e pode ser acompanhado pelo Serviço de Defesa Oficial para a gente, in loco, verificar a realização dessa vacina. Vale lembrar que em 2020, Goiás completa 25 anos como zona livre de febre aftosa. E para continuar com esse título, todos os produtores precisam colaborar vacinando o rebanho. Responsabilidade aí, hein? Vamos para mais um Mito ou Verdade? Agora a resposta do nosso Mito ou Verdade. O que a galinha come pode influenciar na qualidade do ovo? É verdade, gente. Inclusive, uma bactéria chamada salmonela pode ser transmitida através da alimentação da ave para o ovo e pode provocar um problema grave para a saúde das pessoas se o ovo estiver contaminado, for consumido cru. Então, muito cuidado, viu? Deixa eu falar de uma coisa muito boa agora, gostosa, já junto com o nosso agronegócio, que a gente sempre fala, né? A gente fala dessa força que nós temos, que é uma das maiores forças do nosso estado, mas força mesmo, gente, tá aqui, ó, no nosso café, o verdadeiro café raiz, que carrega a força dos 53 anos de tradição e lembra aquele café feito na fazenda, na torra certa, coado na hora, lá na beira do fogão. Fala a verdade, dá vontade, né? Agora, você não imagina o cheirinho, ó, que fica aqui no nosso estúdio. Quando tem café do sítio, roda o nosso vídeo. É o café do sítio pra te fazer feliz. Quem toma todo dia, pede outro e sempre gosta. Sabe esses cafés fraquinhos, sem aroma e sabor pra servir? Aqui não, aqui é café raiz. O café do sítio pra te fazer feliz. Quem toma todo dia, pede outro e sempre gosta. Café do Sítio, aqui é café raiz. Café do Sítio, aqui sim é café raiz. Eu acho que podia até deixar meu café aqui, viu, Michele? Deixa aqui. Sabe por quê? Eu quero ver junto com você agora. É sempre bom quando a gente vai olhar o mercado, ter um café quentinho, saboroso, junto com a gente, né? Vamos acompanhar aqui a nossa cotação dessa semana? Deixa meu cafezinho aqui comigo que eu quero ver. Olha o preço da soja, o preço médio semanal, a saca de 60 quilos, Silvânia sendo vendida a R$ 152,66, a Creúna R$ 165,00 e a variação da semana aqui é negativa em 2,3%. A gente acompanha ainda o preço do boi, preço médio semanal arroba à vista, sendo vendido em Porangatu por R$ 239,50, R$ 235,50 em Cidade Ocidental. A variação da semana é positiva em 1,22%. Nosso Mito ou Verdade de hoje, vamos fazer mais uma pergunta para você sobre o ovo, já que a gente está na Semana Nacional do Ovo, né? Comer ovo aumenta a taxa do colesterol ruim? Não perca essa resposta, é muito importante você saber disso, viu? Olha, daqui a pouco você vai ver a nossa reportagem especial de hoje. Você vai saber um pouco mais sobre as riquezas do ovo, como esse alimento é importante para a nossa saúde e também para a nossa economia. É já já, não sai daí! Obrigada pela sua companhia, já voltamos com o nosso Agro Record. Resposta do nosso Mito ou Verdade. Agora a gente responde o seguinte, será que quando a gente consome o ovo, aumenta a taxa do colesterol ruim? Isso é um mito, viu?
Fizemos a pesquisa entre especialistas e a resposta de maior consenso é: não há nenhuma relação do consumo de ovo com o aumento do colesterol ruim. Ele contém, inclusive, propriedades que ajudam na prevenção de doenças do coração. Agora, se você comer só ovo frito, aí pode sim ter a taxa alterada por conta da fritura e não do ovo em si. Mas que gostoso é, né? Mas como a gente disse aqui no início do programa, nessa semana que passou foi comemorada a Semana Nacional do Ovo. E a gente preparou com muito carinho para você uma reportagem especial sobre esse alimento que é um dos mais nutritivos para o ser humano. Eu estive no aviário da Escola de Veterinária da UFG, onde o professor Marcos Café desenvolve pesquisas com diferentes tipos de galinhas poedeiras. E aprendi muitas curiosidades sobre o alimento que já foi visto como vilão e hoje é considerado um grande aliado à nossa saúde. Acompanhe comigo. O desenho de Clara e Gema, com certeza, já fizeram parte do colorido do prato de gente no mundo todo. O ovo é o alimento de origem animal mais completo que existe e essencial na alimentação humana. É um alimento nobre, falar de uma proteína extremamente importante para a saúde humana, uma proteína que, depois do leite materno, é tido como o alimento mais completo, mais saudável, né? E ainda com um custo-benefício extremamente apreciado, né? Hoje, com um real, a pessoa é capaz de fazer uma refeição através do ovo. É rica em proteína, né? E em todas as vitaminas, exceto a vitamina C. Ao comer ovos, você está abastecendo seu organismo com glicose, lipídios, lecitina, sais minerais, água, gordura, vitaminas A, D, E, K, vitaminas do complexo B, selênio, zinco e ainda poderíamos passar um bom tempo falando dos benefícios do ovo. Sempre que nós levamos uma cartela de ovos para casa, já estamos prontos para o julgamento. Quebrou o ovo? Quando ele vem assim mais clarinho, a gente torce o nariz. Mas quando ele vem assim mais vermelhinho, a gente fica feliz, né? E ele fica mais pigmentado. Vai dar mais cor ao pão de queijo, ao biscoito? E a conversa certa é essa mesmo, é pigmentado. E às vezes a gente acha que tem só essas duas variações de cor aqui, ó, na cor da gema. Mas não tem não. Vou mostrar para você agora que tem muito mais. Só aqui nesses exemplos, a gente tem quatro cores diferentes. Do mais escuro para o mais clarinho. E olha o que a gente descobriu aqui com o professor. A quantidade de cores, de variação de tom de cor da gema. Mas por que será que isso acontece? Por que um ovo pode ser para o lado de vermelho e outro já pode ser quase branco? Por que isso acontece, professor? Na realidade, a pigmentação da gema do ovo, ela vem da ração, do que essa ave está comendo, do que ela está ingerindo. Então, se a ave está comendo produtos que têm esses pigmentantes, que são as xantofilas ou carotenos, ela fica mais pigmentadinho, fica mais vermelhinho. Se a ave não tem acesso a esse tipo de alimento, chega a ficar até mais claro que esse amarelinho claro aqui. Numa linguagem mais popular, professor, o que essa ave aqui comeu? Pois ela, na realidade, ela deixou de comer o milho, o pasto, uma fruta vermelha, uma fruta que tem esses pigmentantes. Por exemplo, ela pode ter comido só um sorgo. O sorgo é um alimento que muitas pessoas dão para as aves e ele não tem esses pigmentantes. Então a gema vai ficar mais pálida, mais clara. Nas minhas andanças com o AgroRecord, eu encontrei um produtor que colocava na ração o açafrão. O açafrão pode fazer isso ou só o urucum que faz? O açafrão não tem o poder pigmentante. Ele tem outras características, que são bastante interessantes para a dieta da ave, mas ele não tem o poder pigmentante. Já o urucum tem. O urucum, você colocando na ração, ele transfere essa cor dele, característica, para a gema do ovo. Esse é um de duas gemas branco, né, professor? Exato. Isso é uma característica que acontece espontaneamente em uma ou outra ave. Normalmente, aquela ave que tem aquela característica de colocar ovo de duas gemas, ela repete isso mais vezes. Então, é uma ocorrência natural da espécie. Para quem está todo dia lidando com ovos e aves, fazendo pesquisa, quem comercializa, é muito comum bater o olho e já saber que ovo levar para casa. Mas é a dona de casa, que às vezes para na seção de ovos e fica olhando. Será que eu levo branco? Será que eu levo vermelho? E às vezes ela escolhe e ainda leva o ovo errado para casa. Um truque, ó, é a lanterninha do próprio celular, que aqui, nesse caso, mostra um ovo extremamente saudável
Mas nem todos os ovos são assim. Esse daqui, por exemplo, ó, tem pequenos defeitinhos, mas que podem influenciar na hora de levar para casa. Para a gente entender melhor sobre esses defeitinhos, algumas deformidades que acontecem com os ovos na hora de levar para casa, nós convidamos a Natiele Ferraz, que é uma apaixonada por esse mundo de aves e ovos. Ela está nessa área de pesquisa e estudando já há mais de 7 anos. Está no primeiro ano de doutorado dela e vai contar para a gente. Por que, Natiele, que acontece isso? É, às vezes a gente tem um ovo da casca branquinha e ele aparece com esse detalhezinho mais transparente, às vezes meio chumbadinho assim. O que aconteceu com esse ovo? Então, esse detalhe, esse risquinho, geralmente são ovos trincados. Isso acontece na hora do manejo, que às vezes bate na gaiola e pode acontecer essas trincas. Já esse ovo pintadinho é um ovo poroso, que a gente considera de menor qualidade. E você tem algum amigo que é assim, ó? Ovinho da casca mole? Isso aqui é comum e aconteceu tanto que acabou virando uma expressão popular. Porque ele precisa de um pouco mais de cuidado, que é o que a gente está fazendo aqui agora. Mas aqui tá a Clara e tá a Gema. Agora, Natiele, por que que isso acontece? Geralmente esse defeito, ele está relacionado com a deficiência de cálcio. Que para poedeiras a gente fornece esse cálcio a partir do calcário. Mas também pode ocorrer por deficiência na hora da formação da casca, que ocorre no útero da ave. E nesses tantos anos de estudos, o que é que você vê agora nas aves e nos ovos que você não via antes de estudar tanto assim? Bom, antes de estudar, eu tinha uma visão muito comum. Por exemplo, eu achava que o ovo ele fazia mal para a saúde, devido ao colesterol, esses fatores. Hoje, depois de ter estudado, podemos observar que o ovo ele é um alimento essencial. Hoje, o estado de Goiás está entre os 5 maiores produtores de ovos do país. A avicultura de postura, como é chamada a atividade, movimenta por ano cerca de 700 milhões de reais. Todo o estado é abastecido por produtores locais. Cada um de nós, goianos, come em média 240 ovos por ano. Mas o consumo pode aumentar ainda mais, já que a produção tem um número bastante expressivo que surpreende. 2 bilhões e 600 mil ovos por ano. Consumimos e ainda vendemos para outros estados. Negócio lucrativo para o produtor e acessível para o consumidor. Essas criaturas tão dóceis aqui, ó, estão procurando comida. E são elas que fazem comida para muitas pessoas. Inclusive, um desses alimentos é considerado o alimento mais completo do mundo, que só perde para o leite materno. Aqui elas estão curiosas, ó, e achando que o relógio, que o esmalte, o cinto, tudo é comida. Mas a alimentação delas é bem diferente. Fica aqui, ó, quando a gente mexe um pouquinho, ó, já vem todas para cá. Isso aqui é bem balanceado, estudado, porque vai refletir na qualidade desse ovo. O que, que tem aqui, Marcos? É uma ração balanceada, tem todos os minerais, todas as vitaminas, energia, proteína, aminoácidos, tudo que a galinha precisa. Esse componente aqui é parte da fonte de cálcio para ter qualidade da casca. É um calcário calcítico com uma granulometria um pouco mais elevada para melhorar a qualidade da casca dessa galinha. Na Semana Nacional do Ovo, o professor da Universidade Federal de Goiás, Marcos Café, mostra também as diferenças entre as cores e a produção de cada linhagem, tanto de ovos quanto das aves. Aqui funciona como se fosse uma indústria. Aqui é a parte de produção que agora, nesse momento, quase 10 horas da manhã, está a todo vapor. Só da gente ver, ó, a quantidade de ovos que elas já colocaram agora pela manhã. Agora é um sistema totalmente diferente. Enquanto as galinhas vermelhas industriais estão soltas e botam em seus ninhos, aqui as galinhas brancas ficam assim, em gaiolas. Professor, qual que é a diferença? Por que que as vermelhas estão soltas, essas daqui estão em gaiolas?
Na realidade, são os sistemas de produção. Você tem vários sistemas. Um sistema é esse que a gente está mostrando aqui agora, de gaiola. Aquele sistema lá que a gente chama de free, livre de gaiola. Então elas ficam no chão. Tem outro sistema que a gente deixa elas pastar, chama freehand. Então, isso de acordo com o produtor e com o mercado, a cadeia vai se organizando. No que isso influencia? Na produção, por exemplo? Na realidade, a produção de todos esses sistemas, ela é muito alta. O que na realidade muda é o bem-estar da ave e alguns grupos, né, em termos de mercado, grupos, né, de direitos de animais, preferem um ou outro tipo de produção. Mas todos eles são aprovados pelo Ministério da Agricultura, no mundo inteiro faz do mesmo jeito. Agora, existe uma tendência natural de tirar as aves da gaiola. Certo. Agora, falando em produção ainda, a crista dessa variedade, dessa, não é nem raça, né, linhagem? Linhagem. A crista, ela conta se está produzindo bem, se não está produzindo. Como é que funciona isso? Como é que é essa leitura, professor? Na realidade, justamente, a crista é uma característica sexual secundária. A partir do momento que ela deixa de botar, você vai refletir na crista. Ela vai ficar enrugada, diminuída, menos vermelha. É uma característica que a ave conta pra gente que ela não está produzindo. O que a crista dessa ave aqui está contando? Essa aqui, a gente com certeza, é uma ave que tá botando os ovos, olha o tamanho da crista. Vermelha, né, bem delineada, então é uma ave que está em produção. Como eu havia dito aqui, ó, isso aqui é como se fosse uma indústria. Antigamente, as pessoas tinham em seus quintais as aves, mas hoje é em ritmo realmente industrial. E como é que está esse mercado, professor? Não, o mercado dos ovos tem crescido muito. Ultimamente, o Brasil começa a ter um aumento, um incremento do consumo ovos por pessoas por ano. Ovos per capita por ano, outros países têm isso em níveis muito elevados, o Brasil ainda não é um grande consumidor de ovo, esse mercado pode crescer muito ainda, e a indústria está procurando fazer o papel dela, mostrando para a comunidade a qualidade nutricional desse ovo, a segurança alimentar desse ovo, que não é contaminado, é um ovo em termos de nutricionais totalmente perfeito para a alimentação humana. É exatamente assim que a indústria vai crescer. Essa relação indústria-produtor, como é que funciona? Na realidade, a própria indústria é o produtor, no caso do ovo. Ele mesmo produz, ele mesmo distribui e ele mesmo vende para o supermercado. É claro que tem a cadeia varejista que coloca isso à disposição do produtor. Mas esse ovo, normalmente ele é produzido na empresa, é classificado por lá mesmo, embalado e distribuído para a rede varejista Brasil afora. Eu não sei se o senhor observou que antes a gente encontrava no supermercado somente o ovo. Quando se queria a clara, eu acho que o mercado fitness mexeu muito nisso, você levava o ovo inteiro para casa e separava a clara da gema. Hoje já existe a clara numa caixinha. E aí, como é que fica esse mercado? Como é que isso acontece? Isso é o processamento do ovo. Exatamente como você falou, o mercado vai evoluindo, as demandas são geradas e aí as empresas vão se organizando para processar esse ovo. Como você falou, ovo líquido, clara líquida, ovo pasteurizado, ovo em pó. Então aí tem vários processamentos que garantem uma maior vida para esse ovo para ser comercializado de forma diferente. Não muda na qualidade? Nadinha, a qualidade é preservada. Mas a grande tradição ainda é o ovo in natura. Mundialmente, esse ovo in natura ele é consumido praticamente no mundo inteiro, sem nenhuma barreira religiosa, um alimento muito consumido mundo afora. Mas e então? Qual deles é o melhor? Qual a diferença entre o ovo branco e o vermelho? É claro que a gente não poderia deixar de vir aqui na universidade e não perguntar para o professor, né? Professor, e aí, qual que é a diferença do ovo branco para o ovo vermelho? Na realidade, basicamente, a diferença é só realmente a cor da casca. A cor da casca ela é uma característica genética da ave. Então, a ave vermelha coloca, né, a ave marrom coloca o ovo marrom e a ave branca coloca o ovo branco. É só isso. A tonalidade do vermelho, do marrom, pode variar. E o branco não tem o pigmento para fazer o ovo vermelho, ele fica dessa cor branca. Mas na hora que quebra, a diferença praticamente não existe. Existe uma diferença, normalmente a casca do marrom é um pouquinho maior, mais grossa, mais espessa do que a casca do branco. A
Gente, eu espero que vocês tenham gostado dessa matéria, porque eu amei fazer essa matéria para vocês e acabou que eu aprendi um pouco mais, né? Isso está tão arraigado na nossa cultura, né? Consumir ovo, a galinha caipira, é sempre bom a gente aprender mais. Isso é agro, né? Agro é maravilhoso. Eu te espero no próximo final de semana em mais um Agro Record. Um beijo, um cheiro, tchau!